pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos a meu canal. No vídeo de hoje eu vou ensinar a vocês como deixar a viseira da moto nova. Vou estar ensinando a vocês como fazer uma limpeza profunda. Em seguida, vamos aplicar uma outra substância que vai amenizar os arranhões, proporcionando uma visibilidade muito melhor, além do fato de deixar a sua viseira impermeável, ideal nesses dias chuvosos. As substâncias que serão utilizadas para a limpeza, o álcool isopropílico, ok? E em seguida eu vou estar aplicando a vaselina sólida, essa de uso industrial, ok? Então vamos começar observando aqui a viseira, veja como está suja, né? Alguns arranhões superficiais, outros mais profundos. Então olha a situação dessa viseira, olha a parte aqui interna, pessoal. Então, tá bem judiada essa viseira aqui. Então, vamos começar com uma limpeza. Vou utilizar aqui papel toalha e álcool isopropílico. Vamos colocar aqui no papel toalha e iniciarmos a limpeza. Caso você não tenha o álcool isopropílico, você pode estar utilizando o álcool A70. Você pode estar fazendo a limpeza exclusivamente com detergente. Não use bucha, tá? Esfregue com a ponta dos dedos e aí lave em água corrente. O álcool isopropílico, ele proporciona uma limpeza profunda dessa lente que é de policarbonato, ok? Vamos aplicar também na parte interna. Eu vou remover toda a sujeira, toda a gordura que está impregnado aqui na viseira, ok? Vocês vão ver aqui, pessoal, a situação do papel. Veja aí. Então, realmente estava muito sujo, muito engordurado. Vamos pegar outro papel e darmos mais uma demão. Vamos lá. Vamos aplicar novamente, reforçando aqui a limpeza na parte externa da viseira e agora na parte interna, ok? Então faça isso pelo menos duas vezes, faça duas aplicações, beleza? Vocês vão ver aqui que já vai ficar bem limpa a viseira. Veja aqui, olha só a situação que ficou essa viseira. E agora vamos para o toque final. Aplicarmos a vaselina sólida, essa de uso industrial. Muito bem, pessoal, vamos aplicar agora a vaselina sólida, essa de uso industrial. Eu uso geralmente uma espuma, esponjinha, e aqui nós vamos aplicar em toda a viseira. Movimentos circulares, espalhando bastante produto. Essa vaselina, ela vai deixar a viseira impermeável à chuva. Além de amenizar a questão dos arranhões. Pronto. Para deixar a parte externa finalizada, papel toalha, vamos tirar aqui o excesso do produto. Vamos virar aqui o papel. Aqui a gente vai dar o brilho. Você pode estar usando também um pano de microfibra. Papel higiênico também. Ok. Vamos pegar um limpo aqui. Mas aqui dá para você visualizar que não tem mais aquele aspecto fosco, engordurado, né? Praticamente os arranhões mais superficiais vocês não conseguem perceber mais, somente arranhões mais profundos. Ameniza bastante
Quase não se percebe que tem uma viseira aqui neste capacete. É sensacional. Após a limpeza, você aplica aí a vaselina sólida, ameniza os arranhões, praticamente desaparecem. A visibilidade é 100%, é total, tá? Além do fato de, quando chover, a chuva colidir aqui na parte frontal da viseira, a água escorre, tá? Então é muito legal esse método da vaselina. Então fica aí a dica para vocês de como deixar a viseira do seu capacete nova. Muito bem, pessoal, vamos ficando por aqui. Um abraço a todos e até o nosso próximo encontro. Se você gostou, deixa aquele like. Se você não é inscrito, se inscreve para ficar atualizado. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, ativa o sininho. Nos vemos em breve. Valeu, galera. Até a próxima. Show!